E aí, gurizada, tudo certo? Tudo beleza? Chegando aqui na concessionária Yamaha, comprar aquela peça que tá faltando na XT, aquela latinha que vai ali atrás, na balança. Vamos ver se finalmente chegou, após um mês e pouco de espera. É foda, né? Tem que esperar. A Yamaha tem as melhores motos, não estragam nunca. Mas quando você precisa de peça, nunca tem e demora um monte para entregar. Então tá, né, gurizada, a peça chegou. Eu quero me redimir aí, que eu falei que a Yamaha demora as peças, mas a minha já tava ali há um mês. O problema foi a atendente ali que não me ligou para dizer que já havia chegado. Ó, comprei a latinha, R$100, made in França. Vou deixar pra vocês aí a foto da nota, pra provar que não é mentira. Comprei as duas porquinhas que vão aqui, ó, R$5,60 cada uma, e mais a arruela, R$2,40. Eu vou fazer a troca aqui pra já sair com a moto certinha aqui da concessionária. É muito simples, né, meu? Tira um e bota o outro. Vou tirar essa porquinha que tá aqui, que não é original, porque eu sou chato, né, meu? Até a porquinha tem que ser original. Tirar essa latinha sem vergonha daqui. E vamos botar a original. R$100 a minha burrice custou. Que merda, né? Agora aqui a arruela. Você que tem uma moto grande, prepara o bolso que as peças são caras, hein? E não fica nessa onda de comprar coisa roubada. Não incentive o roubo. Não incentive o comércio ilegal de peças. Tenha sua consciência limpa que você não está contribuindo para alguém perder a moto, alguém morrer. Aperta contra a porca, que é a principal, essa aqui que segura tudo. E pau no gato. Aproveitar que eu estou na frente da concessionária, vou falar para vocês o valor de algumas peças da XT. Farol dianteiro, R$1.294. Carenagem frontal, R$358. Painel, esse painelzinho aqui, simplesinho, que não marca gasolina nem temperatura, R$2.567. Olha só, um absurdo. Este adesivo e estes dois, só, sem esse, R$958 cada lado, tá? Esse lado e esse lado, R$958 cada lado. Tampa do cilindro mestre, essa tampinha aqui, ó, que protege o cilindro do freio, R$305. Isso valor à vista, tá? Peso de guidão, essa porcariazinha aqui, R$97. Protetor de escapamento, este plástico aqui, simplório, cada lado, R$708. A bolha, a bolhazinha da moto, essa bolhazinha aqui, ó, R$568. Disco de freio traseiro, muito importante. Você que é relaxado e gosta de andar com a moto até o freio chegar no ferro, você vai se ferrar, hein? R$1.069 um disco de freio. Manete, essa manetezinha aqui, ó, R$81. Silenciador, cada lado, ó, dessa ponteira aqui, cada lado, R$6.639 cada ponteira, que começa aqui, ó, aqui embaixo, não é inteira, é daqui até ali.
R$12.000 cada lado. Tubo da bengala. Este tubinho cromado aqui. R$2.850. Protetor do radiador. R$293. Agora sim, a tomada de ar, essa asa aqui, ó, sem os adesivos, cada lado, R$597. Tampa lateral, essa tampinha preta aqui, ó, R$495 cada lado. O radiador da moto. Você que é relaxado e não troca a água do radiador, deixa enferrujar, ó, R$2.300. Pedal de freio, R$457. Pisca, um pisca. A moto tem quatro piscas. Um pisca, R$257. Para-lama dianteiro, R$450. A capa do banco. Se você rasgar só a capinha do banco, R$809. Um guidão dianteiro. Guidão dianteiro, a moto só tem um guidão, né? Guidão da moto, R$525. Um retrovisor, R$91. Este adesivinho aqui, ó, Yamaha, R$47. Que horror, né, gurizada? Não vou nem falar mais pra vocês não se assustar. Essa moto, que a única coisa que é barata nela é os pneus, que são absurdamente baratos. O mesmo preço de pneu de Brose de Temerê. Inclusive eu tenho que trocar agora lá. Um abraço pra vocês aí. Falou. Não se assustem aí. A moto é um tesão. Compensa. Valeu.